passe Cruzeiro já, estreou o carro, tá muito bom, né? Quase nos quartos. Tá bom. Tá patinando. Vai, Alex Carrara já, estampando 5-0. Há exatamente um ano atrás, no programa Fora das Pistas, ele falou que ia andar de força livre dianteira, que talvez poderia cortar o Astra, mas não cortou. Adquiriu o Vectra, que tem uma história na arrancada brasileira. Começou com o Kaká Daoud, passou por Leonardo, e hoje está na equipe 333. E Alex Carrara Moreton, pelo jeito, se apaixonou. O amor se foi do Astra e veio pro Vectra, é isso? É isso, é isso. É isso. Mas é amor, é aquele primeiro amor mesmo? Ah, é, não tem como não ser, né? Gostou? É bom, muito bom. Categoria muito legal, carro legal. É uma evolução, né? É o que a gente procurava. Uma evolução, um novo desafio. É isso aí. Vamos começar a desenvolver agora essa máquina aqui agora. Vamos lá, vamos mostrar. Esse é um carro quatro portas, mas ele é todo de fibra, né, Alex? Todo de fibra, tudo de carbono. Todas as peças de carbono. Olha só o que é o carro, cara. Todo ele fibra de carbono. Muito bem feito, muito bem construído. A interna dele, você vê elétrico, painel corta-fogo aí, ó. Bateria, a parte traseira dele, vocês veem aí, ó, tem só a suspensão, o eixo, é um eixo rígido, né, todo de fibra, as portas de fibra, o roll cage, o volante aí, tá aqui penduradinho, uma injeção programável, os pedais aí, perfeito, né, acelerador, ó, freio, embreagem, só ocupa pra tirar o pé. Alex, essa alavanca é uma alavanca diferente, né, da imagem, que câmbio tu usa? É, então esse carro usa o câmbio X-Track 4 marchas, é sequencial, é primeira, segunda, terceira e quarta tudo pra frente, e as reduções e a ré todas pra trás. Cara, e você adaptou fácil ou meio que... É, tô me adaptando ainda, é muito difícil, né, Jackson? Há muito tempo com câmbio EH, andando com câmbio EH desde os 16 anos de idade, né? Então é muito tempo, entendeu? Muito tempo, a gente tá se adaptando. Agora vem, tem um Olibar, é um carro totalmente grande, o carro é eixo, grande, né? O carro é grande, ó. Isso é um diferencial para a dianteira, né? É, um carro muito grande. Tanto é que o Olibar dele é até menor do que dos outros carros. Em questão de regulamento? Exatamente, porque é o regulamento. O Olibar dele é bem menor do que os outros, bem menor. Já tá, o Olibar dele tá até embaixo ali, pode ver, ó, o Olibar dele aí, ó. A traseira dele também é de fibra, tem uma asa que é removível, né? E de porta-corrente, extintor e tudo mais. E aqui a gente chega na parte de motorização, que é onde a gente vê aí o potencial, que é o que tu queria, né? Exatamente. Motor GM, que a gente já tá acostumado, né? Já tá acostumado com o motor GM, já anda com ele há muitos anos, né? A gente queria continuar com a mesma mecânica, né? Pra desenvolver, continuar o desenvolvimento, né? Essa era a intenção real, é continuar o desenvolvimento do GM. O que é o C20XE? O que tem de cavalaria esse aqui? Com certeza... Bom, a gente não sabe ainda ao certo, Jax, porque a gente não tá com tanta pressão ainda. Eu tô bem cauteloso agora. A gente quer ganhar quilometragem, quer andar e não quebrar, entendeu? Então a gente tá andando com pouca pressão. É, pra gente conhecer o carro, pra gente desenvolver o carro. Mas deu pra ver que é um carro que vai bem reto, né? Reto. Você vê assim com o carro, que é um chassi assim que vai... Muito reto. Uma pala. Só uma mão no volante, engatando as marchas direito, cara. Oh, e a pergunta, mais fácil de pilotar do que o Astra? É mais fácil, sim. Falar que não é mais fácil é mentir, né? É mais fácil. Ah, porque o câmbio é todo sequencial, tudo pra frente... É um carro que não distraciona tanto, então ele vem mais no chão, né? Mas... É claro que tem que se acostumar, mas depois que se acostumar, com certeza vai ser mais fácil. Bacana. Porque um carro turbuado distraciona muito, é um carro que uma hora tá muito bom, uma hora tá distracionando demais, aqui parece ser mais constante. Até pro pneu ser maior, pneu maior, e ter carro mais leve. Uma força, né? É, sim. Aí galera, escapamento, né? Coletor de escape na frente aqui, a turbina. Que turbina tu usa? Essa turbina é uma Precision 8685. Legal. Miolo, tu sabe o que tem embaixo aqui? É, eu sei que é pistão AFP, bielas MTR, né? E todo kit de cabeçote é MTR, válvula de titânio MTR, pratinho MTR, é tudo MTR. Guia de válvula, sede, tudo MTR, tudo empresa brasileira.
Que bacana. Duas bancadas de bico. Bico FT, né? Bacana. Olha as travas da suspensão aí, todo o roll cage vem até a frente. Aí que vem tanque de combustível, o que, que tem aqui? Esse é o tanque de combustível. Aqui é o tanque de gelo, tanto para o ICE quanto para o motor. Ah, e legal. Aqui é o de óleo. Cara, carro muito bem construído, cara. Todas as conexões Metal Horse, ó, galera. O Metal Horse é um carro. Não são todas ainda, mas vão ser. Porque tem algumas que estão antigas ainda, mas a gente vai, na próxima revisão agora, vamos substituir todas. O carro ficou lindo, essa cor ficou bonita. Muito bom gosto, tanto do Leonardo, né? Quanto do Marcelinho, a Drag Race lá, que eles que construíram o carro agora, que reformaram, então eles têm muito mérito nisso aí também. Isso tem que ser justo. Até aproveitando, qual o tamanho desse pneu? Vamos esse ver aqui. É 26. É o 26, né? 26, aqui é o padlock que segura a roda, aí você vê o tamanho do pneu. O pneu praticamente zero. É a primeira etapa do pneu. Aqui o pneu. Gente, vocês viram quão mole é o pneu, ó. Tá vendo, ó? Mole, usa aí média 7 a 8 libras, né? É, você acha que uns 6, 7 libras, 6 acredito, libras, né? Acredito que sim. Que ele estica bastante, né? Sim. É, tu já deu mais um passe agora e virando 5-0. Mais 5-0, a gente virou 4 vezes 5-1 e 2 5-0. Estamos melhorando, cada puxada tem sido melhor. Agora a quarta bateria é 4-9. Tomara, o objetivo é esse, é melhorar mais um pouquinho na próxima agora pra entrar 4-9. É mais rápido o Castro? Mais rápido, não tem como, era 5-4, né? Que legal, gente. Isso aí, ó. Vectra, Força Livre dianteira, C20Z. Aí o pleno da Ed, né? Cara, um carro simplesmente lindo demais. Parabéns, Alex. Obrigado, Jackson. Obrigado mais uma vez ao Fora das Pistas aí. E vamos ver aí. Tu vai ter que voltar no programa, né, cara? Vamos voltar. Tem a dívida, você, Brizolari, mesmo. Não, pode chamar esses frouxos aí que a gente vai. Gente, não deixe de compartilhar, dá um likezinho, deixe seus comentários aí. Quanto você acha que vai virar Alex Carrara Moreton na Força Livre dianteira? Será que ele pega o recordista mundial, Ricardinho Higgins? Difícil, esse tá difícil, hein? Mas... Nunca se diga não. Deixa nos números aí, ó. É 4-6. Diga aí. Valeu. Valeu, gente.